Salve, salve, galerinha! Salve, salve, molecada! Estamos de volta, trazendo para vocês mais um vídeo aqui no canal Cláudio Game Oficial. Desde já, muito obrigado pela sua presença. Desde já, o convite sempre está feito. Chegou aqui, não é inscrito? Aproveita, se inscreve para você não perder. Pessoal, acione o sininho para não perder as novidades, tá? Muitos amigos chegam nas nossas lives. Aonde eu baixo esse mod? Aonde eu consigo? Claro, é aqui, gente. É só acompanhar o canal, beleza? Ó, packzão de motores, não é pack de som, pack de motores. Você vai entrar na loja, vai escolher a lista de motores, vou estar mostrando para vocês. Para American Truck 1.46, tá? Ó, o somzão brabo. A gente trouxe um pro Euro Truck, vai estar até no descritivo, tá? É, para vocês, um pack de som e um pack de efeitos. Os dois juntos fica sensacional, vai estar no descritivo também. E na live de ontem, meu amigo Step DJ falou, perguntou para mim, né? Sobre... Perguntou não, desculpa. Falou pra mim que esse mesmo pack que eu estava trazendo ontem no Euro Truck tinha também para o América. Aí eu falei, opa, manda pra mim. Estou gravando pra vocês, beleza? Gente, muito da hora. Eu vou ir até lá a oficina. Depois vou dar uma dica que eu esqueci de dar lá no... No Euro Truck, gente. Pra você mexer lá no som, né? Ó, esse aqui que a gente tá... Ó, esse mesmo som que eu tô usando, se eu mexer lá no som do jogo, ele já muda um pouco. Eu vou mostrar depois pra vocês, ó, se liga só. Continue à direita e depois vire à direita. Ó, vocês escutam um somzinho de pente, né, ó. A passada de marcha. Continue à direita. Ó, uma dica que eu quero dar pra vocês é aqui, ó. A gente vai escolher outros motores, vai mostrar, ó, tá vendo aqui, ó. Se eu fizer isso, olha só a diferença agora. Se liga só. Saída à direita. Ó, o turbo. O turbo do caminhão vai lá em cima, então daí você não tem. Ó, tá vendo? Só uma mudancinha que a gente faz ali, você já muda totalmente o mesmo som, hein? Isso serve para todos os outros sons, né? Todos os outros sons. Esse mod, pessoal, ele funciona desde a 1.39 até a atual versão do jogo 1.46. Eu estou na 1.46 beta, né, do jogo, e tá funcionando perfeitinho. Vocês viram a diferença do som? Quer ver? Volta aqui. Olha só, volta. Volta. Agora eu vou voltar ao som que tava, né? Vou diminuir essa e vou aumentar essa. É absurda a diferença. É, eu coloquei certo, gente? Pera aí. Opa, gráfico não, pô. É som, tio Claudio, é som. É, coloquei certo. É que tem esse primeiro, quer dizer, eu confundo que o caminhão era aquele, ele é o volume todo, geral. Ó. Vire à direita. Vocês viram que já mudou, né? Deixa o som um pouco mais suave e dá essa chamada aqui, ó. O pente. E depois vire à esquerda. Opa, desculpa aí, gente. Vamos virar à esquerda aqui, ó. Vamos lá. Tá de espirrar logo agora, gente? Caramba, aí quebra nós. Vamos lá, vamos lá. Olha só a diferença, olha a diferença. Olha a diferença, galerinha. Vire à direita. Vire, né? Depois vire à esquerda. Aqui na câmera externa, porque na câmera externa normalmente o som do caminhão é mais baixo pra vocês verem. Como é legal isso daqui, hein? Como é legal. Ó, sensacional, galera massa do YouTuber. Ó, sensacional. Ó, chegando aqui na loja, serve pra qualquer caminhão do jogo, né? Eu não testei em caminhões mods, tá, gente? Ó, você clica aqui, você vem nas suas opções, você vem em motores, tem, como eu disse, tem que comprar. É, desse 325. Até esse daqui de 1.088 são motores, vários motores. Então, aí você vai escolher qual você quer, aí você define lá no pente se você quer mais alto o som do turbo, menos o som do turbo, mais o som do caminhão, menos o som do caminhão. Então, cada um que você escolher vai dar um som diferente para o seu caminhão, né? Isso aqui, ó, 325. Claro que no caminhãozão desse que é 300 CV já é brincadeira, né? Ó. Cara, que da hora.
Lembrando que você muda lá no turbo, ele dá outro som, né, gente? Olha esse som, gente. A partida, né? Vamos colocar um pouquinho mais forte aqui, peraí. Muito top, né? Muito top. Ó, chama, chama. Chama no motorzão. Ó, aqui. É, vamos de novo aqui. E vamos pegar nessa mesma categoria Caterpillar, mas com mais potência, né? Vamos pegar um de 300, 500. Eu acho que é o maior que nós vamos ter aqui é de 500, né, galera? 500, beleza. Vou pegar esse de 500 aqui. Já viu que já mudou a partida. Nossa, muito legal, galera. Muito legal. Bom, galerinha, tá aí pra vocês modzão. Show de bola. Motores para Euro Truck Simulator 2. Escolha o seu motor favorito. Escolha seu caminhão favorito, tá? E jogue, se divirta. Deixa seu like pro tio. Não é inscrito, inscreva-se. Aciona o sininho e deixa aquele like maroto. Eu agradeço. Fique com Deus. Até a nossa próxima live ou vídeo aqui no canal Cláudio Gamer Oficial. Um forte abraço e eu fui, meus queridos.